Dia, boa tarde, boa noite. Hoje o dia que vai ser rápido pra quem tem Volkswagen. E de repente o banco, ó, do motorista lá, né? Tá firmezinho, né? Só dá pra filmar. Do passageiro. Pera aí. Tá vendo aí? É uma bucha. Daqui a pouco a gente sabe, ó. A bucha pode ser essa aqui, ó. Kit, calça-banco. Tá vendo? A fixação, ó, do Gol Voyage. Tá vendo? De 87 pra cá, meu Deus, você já imaginou? Mesmo calço passa de 87 pra cá. Quantos anos? 36 anos, a minha idade que eu nasci, ó. 87, ó. É o mesmo calço. Beleza. Como é que você tira o banco? Pessoal, como é que não atrapa aqui umas formigas aqui? Então, bora lá. Vou ver se eu ligo o flash junto. Pra facilitar a minha vida de vocês. Bora lá. Pessoal, é uma Allen. Tá vendo aqui, ó? Bem aqui, ó. É nisso aqui. Aqui tá os postinhos que tira, né? Certo? Aí a Allen. Agora qual é o número da Allen? Deixa eu ver aqui que tem esse kit. Pessoal, não é que não falar não. Aqui para Paraupebas, ó. Existe um camarada. Eu não sei. Mas é Rio Sul. Cara, aqui em Paraupebas mesmo. Cara, muito boa. Nunca enferrujou. Por causa de tempo. Tá aí. Olha você essa aqui. Rapaz. É mentira. Aí pra tirar, pessoal, ó. É uma Allen. Ah, meu pai, acho que é 6, é 6. Acho que é 6, é Allen 6, ó. Isso mesmo. Como é que funciona? Colocou lá. Vamos lá, pessoal. Olha aí, ó. Pra tirar o banco. Você vem aqui, ó. Fogou. Ali do outro lado lá tem uma porquinha, ó. Só tirar, não tem erro não. Pessoal. Não tem erro não. Vem aqui, ó. Pra gente sozinha é cruel, né? Tirando o banco do Voyage. Gol. Muda os carros, gosta dos carros assim, pessoal. Muda pouco. Retirando o banco. Pegando meu caso. Pra trocar a bucha. A formiga tá aqui no meu pé. Deixa eu matar ela. Ela me morde. Esse cara dá grande, moço do céu. Resolveu aparecer umas formigas aqui que Jesus amado. Tirou uma Allen 6. A porquinha tá com cara de ser 10. Deixa eu ver se é 10 mesmo. Será que o homem sabe no olho? Olha se não é 10. A porca é 10, viu, pessoal? Tranquilo? Olha, a porca 10. Eu acabo redondo do olho. Pessoal, agora para tirar tem dica, mais ou menos. Vou mostrar pra vocês isso aqui, né? Deixa eu aqui, peraí. Ó o gordinho. Pessoal, todo banco. Vou dar uma dica aqui rapidinho também. Ó, na hora de colocar. Ah, tem dificuldade, lógico. Mas olha, um lado é maior do que o outro, se vocês observarem. Por que um lado é maior do que o outro? Tem essa cava aí, ó. Tá vendo essa cava aqui, ó? É onde você coloca primeiro. Que é o guia, tá vendo, ó? Olha lá, ó. Tá vendo? Aí você coloca depois que você joga pra fora, beleza? Só pra jogar pra trás como se fosse tirar ele como se fosse jogar o banco pra trás. Aí, deixa eu ver se eu consigo fazer, filmar pra vocês. Pronto, tirei, ó. Mas à frente. Pessoal aqui do guia, ó, certo? Lembra que tem aqui na frente também tem um guia, tá vendo? Vai puxar pra trás. Aí, esse negócio de filmar. Que coisa cruel. Pronto. O banco saiu. Aí, pessoal. O banco fora aí, ó. Calma. Ó. Beleza? Pessoal, a dica é... Tem como errar de lado? Pessoal, olha só. Não tem por quê. Porque tem essa cavidade aqui, ó. Se eu botar esse aqui, ó, tá pra cima, ele não vai entrar aí. Pode observar. Certo? Ó, aí sim. Bora lá. Esse pino aqui, ó. Vocês vão pegar pra baixo, ó. Porque vai encaixar aqui dentro, tá bom? Pra entender é só pegar. Ó, tem lado, pessoal. Ó, não entra, beleza. E tem essa porquinha aqui também, ó. Não entra do outro lado. Eu pego o liso, pessoal, eu achei ele embaixo. Mas tá no comprado, vou botar o novo. Ó a diferença. Tá vindo pra baixo. Ele dá no tamanho, ó. Tá vendo aqui? Então é o daqui.
Vocês têm que trabalhar com formiga no pé, não dá certo não. E com a mão só. Pensa uma coisa ruim. Pera aí. Deixa eu colocar bem aqui. Com a mão, com duas mãos. Pessoal, ó. Coloca da frente pra trás. Chega aqui, ó. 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 Observa bem. Ele vai fazer um tec, ó. Viu? Tá colocado. Lembrando que eu já lubrifiquei por onde corre. Pessoal, na hora de colocar, não esquece que quando essa parte aqui estiver passando lá, ó. Bem ali, ó. Tá vendo ali? Você tem que levantar isso aqui, ó. Pra não poder travar lá, certo? Porque tem que achar essa parte aqui, ó. Onde corre esse ferro aqui, ó. Tem que ficar lá dentro daquele troço lá, ó. Daquele ferrinho lá, tá bom? Deixa eu só colocar lá e eu volto aqui já já. Eu quero agradecer vocês. Não sei se vai ser o mesmo vídeo não. Bora ver aqui. É isso mesmo, ó. Na hora de colocar, a dica é... Observa, pessoal, essa cava bem aqui, ó. Isso é crucial, ó. Tá vendo? Ele tem esse corte aqui em cima. Lá de cá não tem. Primeiro você só coloca aqui em cima. Tá bom? Aí vem empurrando pra colocar esse lado. Entrou só um pouquinho. Outra dica aqui, ó. Isso é a... Lembra que o banco tava com foco. Parecia uma sala de samba, né? Aí, ó. O segredo qual é? Na hora que você chegar aqui, ó. Cadê? Deixa eu puxar. Isso. Essa dica aqui é cruzar. Essa chapinha encaixou aqui em cima. Ó. Essa travinha aqui, ó. Lembra que eu falei? Como é que faz pra me encaixar? Eu me puxei com ela com a mão. Aí, né? Com a mão só. Você puxa, chega perto. E gira a chave pra cima. Ele encaixou aqui dentro, ó. Aí sim. Aí você pode fazer o quê? Puxar. Olha, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Senão ela não entra. Beleza? Mais fácil do que isso, pessoal. Não tem como. Não tem. Esse negócio de filmar sozinho, não tem? Nossa, mãe. Não é fácil, não. Às vezes eu tenho ajuda aqui da minha filha, do meu irmão que me ajuda. Pessoal, ó, com a catraca, ó. Certo. Vai fazer barulho? Vai. Mas não vai ter aquela folga que nem antes, ó. A folga dele é bem pouco, ó. Só que antes era muito, por algum motivo. Tá com folga ainda, mas é dele mesmo, desde quando eu comprei. Mas eu descobri que soltou, na verdade. Mas botei o novo. Certo? Não tive cuidado, quebrei um lado ainda. Botei outra peça nova de novo, beleza? Tranquilo? É isso. Lembrando, é o que não tem a rebarba, tá? São dois modelinhos. É o que não tem rebarba, beleza? Valeu e fui.